Tem um momento em que a gente sente como se estivesse carregando peso demais. Não é só cansaço físico, é o peso do passado, das escolhas erradas, das portas que fecharam, dos sonhos que desabaram. Você olha para trás e vê um rastro de dor, de perda, de promessas que não se cumpriram. E aí você se pergunta, será que vai ser sempre assim? Será que ainda tem espaço para algo novo? Mas espera só um instante. Respira fundo. Sente esse ar entrando devagar, limpando o que está pesado dentro de você. Porque hoje não é dia de olhar para trás. É dia de levantar a cabeça. Dia de lembrar que há uma força maior trabalhando por você. Alguém forte, fiel, presente. Ele não fica longe, esperando você resolver sozinho. Está perto, com uma espada na mão, pronta para cortar as correntes do ontem. Seu nome é Miguel, não um anjo qualquer, o arcanjo, o guerreiro, o defensor, o chefe da milícia celeste. E ele responde quando o chamamos com sinceridade no coração. Então, se você sente que o passado não te solta, se está cansado de reviver erros, se quer abrir espaço para o novo que está chegando, levanta a cabeça, abre os olhos, porque agora é hora de declarar libertação. São Miguel Arcanjo, nós te chamamos. Isaías 43, 18, 19. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que faço coisa nova, já está saindo a luz. Porventura não o percebeis? Eis que até um caminho farei no deserto e rios no ermo. Lê de novo, devagar. Não vos lembreis das coisas passadas. Não diz, não se lembrem nunca. Diz, não vos lembreis. É um convite, uma decisão, como se dissesse, pare de alimentar aquilo. Pare de dar energia ao que já morreu, porque enquanto você vive no túnel do passado, não consegue ver a luz que está nascendo agora. Quantas vezes a gente vive como se o pior tivesse vencido, como se um erro, uma perda, um fracasso fosse o fim da história. Achamos que, porque algo ruim aconteceu, tudo está perdido. Mas esse versículo mostra outra verdade. O passado não tem direito eterno sobre o presente. Há um tempo para chorar, sim, mas também há tempo para dançar, tempo para recomeçar, tempo para crer que o melhor ainda está por vir. Você já viu o deserto florescer? Parece impossível. Terra seca, sem vida, mas depois da chuva brota cor, surge verde, tudo muda. Assim é a promessa aqui. Eis que até um caminho farei no deserto e rios no ermo. Não diz, vou tirar o deserto. Diz, vou fazer caminho nele. Mostra que Deus não age só nos lugares fáceis. Age onde parece não ter saída. Transforma o impossível em realidade. Tem gente vivendo como refém do que já passou, revivendo o erro, a separação, a falência, o luto. Mas o que foi sepultado não pode florescer. Só o que é plantado cresce. E você pode escolher continuar cavando o túmulo do que se foi, ou plantar sementes do que ainda vai nascer. Porque o novo não vem quando você esquece. Vem quando você decide deixar de lado. Quando para de usar o passado como desculpa. Quando escolhe confiar que há um caminho, mesmo que você ainda não veja. Que há um rio no meio da secura. Que há vida depois da morte. E aí entra São Miguel, porque ele não apaga a memória, mas ele combate quem tenta manter você preso ao que já morreu. Ele sabe reconhecer a armadilha. Ataca onde o mal se esconde, nas lembranças que insistem em dominar, nas vozes que repetem, você nunca vai superar. Isso marca para sempre. Ninguém vai te amar assim. Ele defende seu direito de recomeçar, de crescer, de evoluir. Porque você não foi feito para viver no piloto automático. Foi feito para brilhar, para contribuir, para sentir que cada dia pode ser diferente. Por isso, se você está cansado de andar em círculos, se está cansado de se sentir preso pelo que já passou, saiba que não é o fim. Pode ser só o começo. O momento exato em que você decide, não vou levar isso para frente. Vou confiar que há algo novo me esperando.
Vou permitir que minha história mude. Recomeçar não é negar o que aconteceu, é escolher, de novo, viver. É olhar para trás e dizer: aquilo me marcou, mas não me define mais. E se você precisa de um guerreiro que lute por você, enquanto você ainda aprende a seguir em frente. São Miguel Arcanjo, neste exato momento, eu te chamo. Não com orgulho, não com falsa coragem, mas com a verdade do meu coração, com o cansaço de viver como refém do que já passou, com a dor de saber que, muitas vezes, minhas escolhas são limitadas pelo medo de repetir erros antigos. Você, que lidera os exércitos do alto, que jamais se dobrou diante das trevas, que defende com lealdade inabalável, volte seus olhos para mim. Para minha alma marcada pelas quedas, para minha mente cansada de reviver o que não volta, para meus dias que começam com um peso que ninguém vê. Hoje eu venho pedir por renovação. Sim, renovação. Porque eu cansei de viver como se o pior já tivesse acontecido. Cansei de carregar o peso de traumas, de fracassos, de promessas quebradas. Eu quero abrir espaço, quero respirar aliviado. Quero viver o novo que está saindo à luz. Com sua espada flamejante, corte toda a raiz do passado que tenta crescer dentro de mim. Rompa todo o elo de mágoa, de rejeição, de abandono que insiste em me prender. Afaste de mim todo espírito de nostalgia tóxica que tenta me convencer a não avançar. Quebre toda a maldição que diz: você nunca vai superar. Isso marca para sempre. Nunca vai ser feliz igual antes. Proteja minha jornada. Sim, proteja. Que nenhum pensamento negativo consiga se instalar como verdade. Que nenhuma voz interna me convença a desistir. Cubra-me com um manto invisível, mas forte o suficiente para repelir toda influência contrária ao meu crescimento. Senhor, eu entrego a você minhas cinzas, tudo que queimou, tudo que desmoronou, as relações que acabaram, os planos que não saíram, as lágrimas que foram tantas. Eu não quero mais que elas me definam. Eu quero que você transforme isso, que tire o peso e deixe apenas a lição, que faça de cada cicatriz uma prova de resistência, não de derrota. Se tem alguém que ainda torce pelo meu fracasso emocional, bloqueie essa intenção. Se tem alguém falando mal do meu processo de cura, cale essa voz. Se tem alguém usando minha história contra mim, exponha essa maldade. E que toda força contrária se desfaça diante da sua presença como sombra diante da manhã. Miguel, eu peço, restaure minha paz. Traga de volta a tranquilidade que eu perdi. Que eu possa dormir sem opressão. Que eu possa acordar sem angústia. Que eu possa sorrir sem fingir, que eu possa decidir sem medo de errar de novo. Cuide das minhas relações, livra-me de pessoas que usam bondade para manipular, de sorrisos falsos, de promessas vazias. Coloque ao meu redor gente verdadeira, coração limpo, intenções boas, que me edifiquem, que me fortaleçam, que celebrem minhas vitórias como se fossem delas. E quando eu vacilar, porque vou vacilar, não permita que eu caia fundo. Segure minha mão antes que eu desapareça na escuridão. Traga-me de volta com ternura. Ensina-me com paciência. Levante-me com firmeza, mas sem julgamento. Cuide do meu sono. Muitas batalhas acontecem enquanto durmo. Muitos ataques sutis tentam roubar minha paz interior. Estenda seu escudo sobre minha cama. Afaste opressão, ansiedade, sensação de solidão. Deixe-me descansar sabendo que você vigia por mim. Quando eu sentir aquela dor no peito sem motivo, aquela tristeza que sobe do nada, venha, mostre-se. Porque muitas vezes, o que parece depressão, melancolia ou desespero, na verdade é ataque espiritual. É tentativa de roubar minha esperança, minha fé, minha vontade de seguir. E você, como guerreiro experiente, sabe reconhecer o inimigo disfarçado de emoção. Eu decreto, então, em nome dessa proteção que você oferece, libertação total, passado transformado, dor substituída,
novo caminho aberto, rios fluindo no deserto, vida renovada. Que eu volte a andar leve, que eu volte a tomar decisões com clareza, que eu consiga olhar para o futuro sem medo, que eu consiga receber bem sem pensar que vai virar dor depois. Não me deixe amargo se me ferirem, nem fechado se for rejeitado. Mantenha meu coração sensível, mas protegido, forte, mas acolhedor, vivo. Livra-me de conversas que me desgastam, de ambientes tóxicos, de decisões tomadas na emoção. Guia meus passos. Mostra-me onde devo parar, onde devo seguir, onde devo me afastar. E sobre meu futuro emocional, coloque seu selo de proteção. Que nada previsto pelo mal se cumpra. Que toda profecia negativa se quebre no ar. Que todo ciclo de dor seja interrompido agora. São Miguel, grande príncipe, defensor dos corações feridos, eu confio em você. Sei que não age por si mesmo, mas pela autoridade que lhe foi dada. E eu invoco essa autoridade hoje, com fé, com voz firme, com coração aberto. Peço que você libere sobre mim e minha casa a paz que acalma a alma, a segurança que não depende de circunstâncias, a alegria que nasce de dentro, mesmo quando o mundo está difícil. Que minha família viva em harmonia, que meus filhos, ou os que um dia vierem, cresçam com autoestima, liberdade emocional, capacidade de amar. Que meus pais envelheçam com serenidade, que todos os meus sejam guardados por essa mesma força que você traz. E se tem alguém assistindo, sentindo que essa oração é também dele, estenda, Miguel, seu manto também sobre essa pessoa, sobre sua dor, sua mágoa, seu luto, sua decepção. Liberte-a, fortaleça-a, curada, porque a promessa é para todos que estão tristes, e há consolo, a troca, a herança. E você, São Miguel, é o guardião dessa restauração, o sentinela, o guerreiro, o fiel até o fim. Então permaneça comigo, caminhe ao meu lado. Lute por mim, quando eu nem sei que estou sendo atacado. Levanta-me quando eu tropeçar. Guia-me quando eu não souber o caminho. E que, a partir de hoje, eu comece a ver sinais claros de mudança. Pequenas libertações, conversas que trazem alívio, ideias que surgem do nada, uma lembrança que não dói mais, um sorriso sincero, um abraço que acalenta. Tudo isso sem peso, sem culpa, sem medo. Porque é possível, é promessa, é vontade dele. E você, São Miguel, é o guardião da minha cura. Amém. Se você chegou até aqui, é porque seu coração estava pronto para ouvir isso. Não foi coincidência. Cada palavra, cada pausa, cada sentimento que surgiu, tudo isso é parte de um novo tempo. A transformação já começou. Começou no momento em que você parou, respirou e decidiu que não quer mais viver no passado. São Miguel não se moveu. Ele continua alerta, pronto, vigilante. E ele ouviu cada sussurro da sua alma. Agora, a bola está com você. Não precisa ter uma fé gigantesca. Basta um desejo de mudar, um passo, um sim silencioso. Chame-o de novo, hoje, amanhã, toda vez que sentir o coração apertar. E se essa mensagem tocou seu coração, não guarde só para você. Compartilhe. Pode ser com um amigo calado, um familiar distante, alguém que sorri, mas sofre por dentro. Às vezes, uma única oração muda o rumo de uma vida inteira. Ative o sininho para não perder os próximos momentos de oração. Aqui você vai encontrar força, direção, paz. Momentos assim onde a gente para, respira fundo e lembra que não está sozinho nessa caminhada. Deus tem mais, muito mais, e o melhor ainda está por vir. São Miguel Arcanjo, proteja-nos.